Oi amigos, aqui em Gamers, blog Matheus King Gamers, e o jogo que eu tô mostrando pra vocês é Mega Man X, jogo exclusivo pra Super Nintendo. Então vamos aqui começar nesta fase do Spark Madrill. Então beleza, vamos começar essa fase. Então vamos lá. Essa fase tem o sub-tanque que fica embaixo, aqui embaixo, só que eu não vou lá agora, porque não dá pra gente conseguir ele agora. Então vamos lá. Vamos atirar tudo. Tem estes robôs aí. Tomem cuidado com ele. E atirem nele. Olha só. E pá! Isso! Consegui aqui. Bem pessoal, eu acabei de ganhar o meu boneco do Mario do Donkey Kong, é a roupinha de fogo do Mario e o Donkey Kong normal. Eu comprei isso no Mercado Livre. Aqui ó, esse robô aqui usa o Storm Tornado e você acerta e faz carregado assim. Agora, quando ele te prender, você vira para um lado pro outro. Ele ia ser mais chato se você não pegasse. Acho que o Storm Tornado, sei lá. Mas aí não ia ser assim como se eu não fosse em algum lugar, tá? Então você tem que seguir as minhas instruções para ser mais fácil, tá? Então beleza. Tem que esses carrinhos são bem chatos. Beleza. Por que eu tô fazendo mais vídeo de Mega Man X? Porque esse vídeo aqui é porque esse jogo, pessoal, é bem curto. Eu acho que vários jogos de Mega Man são bem curtos. Então eu acho que eu vou enviar alguns direto, né? Porque vem o primeiro e o segundo direto. E o terceiro também. E agora o quarto. Eu acho que vai ser direto também. Ou não, porque tem vídeo, os vídeos muito longos do Super Sonic Adventure DX. Eu quero enviar logo para esvaziar um pouco no meu computador. Vocês viram ali o Heart Tank? Heart Tank é o coração, se vocês não sabem. Para pegar tem que ter o dash assim. Você pega no Quill Tio Ben. Caraca, que difícil. Isso, beleza. A vida. Aqui ó, a dica: cai com seu Storm Tornado pra derrotar esses carrinhos mais rápidos. Dote essa tartaruga e outra aqui na frente. A vida fica mais cheia do que as nossas armas, os nossos elementos. E isso. Depois, eu acho que é no próximo episódio, no quinto. Acho que é no quinto, porque se fosse no quarto ia ser mais complicado, ia demorar muito.
Então, eu acho... no que da parte, eu vou ensinar como você carregar as suas sub-tanques. É aqueles tanques ali, pra gente encher mais rápido. Como a gente enche mais rápido. E como a gente pega vidas infinitas. E como a gente pega o Hadouken nesse jogo. E é possível. Pra derrotar este macaco é só você jogar aqui gelo mesmo. Ó. Vocês estão vendo que tira muito mesmo. Só fazer esse processo que você derrota ele rapidinho. Olha. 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 E beleza, pessoal. Conseguimos aqui derrotá-lo. O total de subtanques no jogo são 4. E eu esqueci onde tá o outro. Acho que eu vou lembrar. Mas isso não importa, a gente passou dessa fase aqui. Qual item que a gente ganha? A gente ganha o de choque. Quando a gente carrega este especial, este elemento, a gente joga pra todo lado o choque. Vamos aqui pro... vou usar o nome dele. É Armored Armadillo. Eu acho que é esse o nome dele. Essa fase que dá pra gente conseguir vidas infinitas, carregar os nossos subtanques rápido e pegar o Hadouken. Só que eu não vou fazer isso agora. Acho que vou fazer no próximo episódio, por causa que vocês não sabem quanto poder o Hadouken tem. Eu vou falar pra vocês, pra vocês pegarem o Hadouken, você precisa de todos os itens do jogo. Aqui ó, pulei aqui, e aqui tem o subtanque. Tem que ter todos os subtanques e todos os hatch tanques. E beleza aqui. Vamos lá. Essa fase em si é fácil. Só que quem joga pela primeira vez é difícil. E beleza. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Aqueles bichinhos são bem clássicos do Mega Man. Aqueles... que se abaixam. Opa. Ah, eu esqueci de falar. Pra você carregar o sub-tanque, precisa pegar os itens. O item que carrega sua vida. Aqui tá o hatch tank. É só ir pro lado direito, porque se vocês irem pro lado esquerdo, se irem pro lado esquerdo, vocês não vão conseguir pegar o hatch tank. Aqui, essa parte é bem legal da fase. Olha só. Tá dando lag assim mesmo. Essa parte dá muito lag sempre. Dá o dash que dá pra você pegar aqui. Um negócio pra você encher o seu subtanque. E vamos enfrentar o boss. Vamos usar o poder elétrico pra gente derrotar o mestre. Se você atacar, vai tirar a armadura dele. Faz esse processo sempre. Ó, você vai pra parede, escala, pula, pula,
Você vai fazer esse movimento, fique... tente evitar o máximo possível. Pausar, atira. Atira. Isso! Conseguimos aqui, pessoal. Eu ia encerrar o vídeo por aqui, mas a gente foi tão rápido assim que eu pretendo fazer outro boss agora. Que da gente ganhou. Ah, que droga, cara, eu cortei. Não se preocupe que eu vou mostrar pra vocês o item nessa fase. Launch Octopus. Beleza. Agora podemos vir aqui. Atire nele. Ó, use seu Storm Tornado. Aqui, destrua essas tartarugas que tem aqui. Eu vou mostrar pra vocês, bem especial. Deixa aqui. Ó, você pode jogar essas bolinhas, mas quando carregar tudo, faz uma proteção. Aqui tem os cavalos marinhos, que são bem chatos. Eu, muito cuidado. Agora, use o seu Storm Tornado de novo. Acerta aqui em cima. Então, pegue o poder de choque e ataque. Ataque aqui toda hora. E vamos passar aqui. A proteção de novo. Esses peixes aí, pessoal, que eles engolem você. Cuidado, tá? Opa. Vamos aqui o Sol Tornado. E o de choque. Vai atacar aqui. Ataca. Esse aqui é mais complicado. Se cair, já morreu. Caraca. Não! Meu Deus. Vai atacar aqui que nem louco. E passamos aqui. Opa! Isso. Esses tornados aí, esses edemoinhos, a gente tem que pegar um deles pra gente ir pro subtanque. Subtanque não, o red tanque ali, ó, é daquele barco. A gente tem que voltar pro outro, eu esqueci. Sobe aqui. Vem aqui e ataque aqui esse negócio. Acho melhor usar o Storm Tornado. Isso! Não! Isso! Pronto. Paramos aqui. Continue usando o Storm Tornado. E vai vir uma moreia gigante. Ataque. Ataque na cabeça, no rabo, só que eu vou na cabeça. Beleza. Pronto. E aqui tem o Red Tank. Vocês estão vendo que as nossas vidas estão que nem os elementos ali. Quando eu tava falando no começo do vídeo, eu comprei o Mario e o Donkey Kong. O Mario da roupa de fogo e o Donkey Kong normal mesmo. Eu comprei no Mercado Livre, um site legal. Comprei por R$20 cada.
Isso é pra eu colecionar. Depois eu vou mostrar como ele é. Então, beleza. Vamos lá. Vamos usar este item com essas proteções pra gente derrotar o Octop. O pior é que é bem difícil acertar. Isso. Isso. Droga. Pô, vou morrer? É bem difícil mesmo, cara. Isso. Vou soltar aqui pra X-Buster. Vamos lá. Caraca, eu tinha uma grande chance de derrotar, só que agora tem menos. Pô, vamos usar sub-tanque. Beleza. Caraca, droga. Por que eu vesti isso? Droga. Pronto. Só que ele. Vou usar aqui a sub-tanque. Depois eu vou enchê-lo. Vai ser bem rápido. Beleza. Vamos acertar. Vai. Vai, aperta. Isso, caraca, meu. Sofri muito neste mestre. Mas beleza, ganhamos aqui, pessoal. Não se esqueçam de clicar no gostei, dar um favorito, se inscrever no meu canal. Vão pro meu bot pra saber mais. Vão pro bot do Donkey Kong Country 4, fim de desenho alto. Então é isso, até mais, tchau e comenta. Fui!